O Parlamento do Uganda aprovou um projeto de lei que pune as pessoas que tenham relações homossexuais ou que se identificam como lésbicas, gays, bissexuais, transexuais, intersexo ou queer. As penas podem ir até 10 anos de prisão. Assuman Basalirua foi um dos mentores do projeto de lei. This bill, right on speaker, recognizes that same-sex attraction is not innate and immutable characteristic. It was also intended to protect our cherished culture, the legal, religious and traditional family values of Ugandans, and acts that are likely to promote sexual promiscuity in this country. A mobilização da comunidade gay e a condenação dos países ocidentais e das organizações de direitos humanos não produziram qualquer efeito. A homossexualidade é criminalizada em cerca de 70 países, sendo que quase metade são africanos.